Boa tarde, galera. Danzinho o som aqui. Começando mais um vídeo. Estamos aqui com a caminhonete do Júlio. Foi um som que a gente fizemos tem um tempo atrás. Eu vim cá dar uma olhada, que ele falou que o som estava rendendo pouco. Aí viemos aqui para poder dar uma regulada e vou mostrar a vocês o passo a passo. Primeiramente vou mostrar a vocês aqui os equipamentos que a gente está usando aqui. A gente está usando aqui dois VPK 90 de 15 polegadas, 2.000 RMS cada um. A Trio VPK 120 RMS e a VPK, essa aqui eu esqueci o nome, mas ela é de... Depois eu vou olhar direitinho, vou deixar lá especificado lá. Dois VPK de 10 polegadas médio grave de 400 RMS. Vem cá pra dentro aqui. Galera, aqui a gente está usando um processador 2448, uma fonte JFA de 200 A estoque, um HD 3000 tocando médio grave e um ST e um TS400 fazendo parte de voz e um banda fazendo parte de grave. Mostra aqui a alimentação. Aqui a gente está usando uma bateria de 100 A e mais duas baterias da Extreme de 400 A cada um, entendeu? Galera, primeiramente aqui vou mostrar como é que está a regulagem aqui do rádio, como é que eu faço a regulagem aqui. Para quem está iniciando agora, é bom prestar um pouquinho de atenção nesse vídeo, que já ajuda muito. Então, primeiramente, a gente vai vir áudio, bass boost sempre desligado, load eu sempre gosto de usar no médio, SLA -4, tá? Esse strafe aqui, ó, eu gosto de usar desligado também. Equalização sempre fretado, tá, galera? Sempre no flat. Por aqui, então aqui já tá tudo reguladinho, direitinho, rádio fretado. Vamos lá pro processador para ver como é que ficou a regulagem. Então aqui, galera, como é que ficou a regulagem aqui. Vamos lá no canal do grave. O SOV. Pronto. Aqui a gente está começando o grave em 65, boot 48, para dar uma controlada no fone e mais uma estabilizada no som. Para quem gosta de tocar com muita força, muita potência, esse falante aqui está tocando com 1.900 RMS cada falante, tá? Então tá começando de 65, boot 48. Opa. LPF tá indo até 156, boot 12, tá, galera? Boot 12. Vamos pro canal do médio. Galera, o canal do médio tá começando em 240, boot 24, terminando em 1000, boot 12. Vou começar o canal das fenólicas. HPF começando em 1000, boot 24. Vamos ver o LPF.
LPF indo até 5000, boot 24. Canal 4 a gente está começando uma TI em 4750, foi onde achei que ela ficou melhor. Como a gente não está alinhando pelo RTA, ouvindo pelo ouvido, ficou melhor aqui, tá? Então a gente está levando ela até 17 kHz, né? Então aqui vamos para a parte de parâmetro de saída. Galera, aqui o melhor ponto dessa caixa aqui ficou em torno de 100 Hz, tá? Eu dei um ganho nela de 5.2 e um EQ de 2.5, tá? Para ele não abrir tanto, ele ficar bem com a dinâmica ali bem larguinha, para ele pegar as frequências mais baixas, as frequências mais altas. Geralmente eu corto a caixa em torno de 55, o alto-falante em torno de 55, 40, 80. Só que essa caixa, por ela ser diferente, foi o melhor corte que eu consegui achar para ele estar tocando forte, tá? E com controle de cone, tudo perfeitamente. Então vamos aqui para médio grave, o meu top em 277 e um EQ de 4.2 e um Q de 8.0. Desculpa, o ganho quer dizer de 4.2, o EQ de 8.0. Canal 3 não dei nenhum ganho, canal 4 também não. Galera, uma coisa que eu tenho que deixar bem explicado para vocês: cada som é um som, né? Não adianta vocês pegar essa regulagem que está aqui e botar no som de vocês, que não vai ser a mesma coisa. Cada caixa uma frequência, cada caixa ela responde diferente, entendeu? E você não botando o corte certo, pode vir a causa você tá queimando o falante, queimando o corneta. Então é bom que você procure aí um profissional da sua área aí, onde você mora aí, e tá regulando o som com ele, entendeu? O que aqui que eu tenho para mostrar? O limite não vou mostrar não, porque não nesse vídeo, para não ficar tão grande, né? Mas eu vou fazer mais vídeo, vou estar mostrando e ensinando passo a passo como é que se faz o limite, porque não adianta eu mostrar aqui agora. Então vamos pôr o som tocando. Galera, vou botar uma música aqui para tocar que não tem direito, tá? Então vou botar, tem uma pegada de grave, uma pegada de médio, pra gente ver como é que ficou. Alisson CDs, destruindo a concorrência. Alisson CDs, potenciais. Então é isso aí, galera. Ficou assim o som. O corte ideal, tocando reguladinho no 62. E pode ouvir e aumentar sem medo. Pedir para vocês curtem, compartilha, deixa o like aí. O canal é novo, estou começando agora, ainda
estou me adaptando, acostumando. Alisson CDs. Pedir vocês, quem puder estar compartilhando, comentando, deixando o like, isso aí vai ajudando a gente cada dia mais, ficar mais animado, fazer vídeo e tá ajudando vocês também, que quem está começando agora, né, a molecadinha que está começando agora, ficar mais esperto aí no ramo do som. Tá show? Então é isso aí, galera.